Ó, deixa eu virar a página aqui, pode ser? Acho que esse assunto vai voltar vez ou outra no nosso Conversa de Redação. Mas o ex-presidente Jair Bolsonaro deverá explicar ao Supremo Tribunal Federal por que ficou hospedado por 2 anos na Embaixada da Hungria, em Brasília. Por dois dias. Entre os dias 12 e 14 de fevereiro, para ser mais preciso. 4 dias depois de ter o passaporte apreendido pela Polícia Federal e horas depois de convocar aquele ato para a Avenida Paulista. Ontem, na saída de um evento em São Paulo, Bolsonaro falou sobre o assunto e questionou se há crime dormir ou conversar com o embaixador da Hungria. Segundo a lei, e é só para todo mundo ficar na mesma página, embaixadas são áreas invioláveis. E se houvesse uma operação policial, Jair Bolsonaro, que estava com o passaporte apreendido naquele momento já, só poderia ser alvo com autorização do governo húngaro. Oh, deixa eu começar com o Marcelo da Fonseca essa agora. Ô, Marcelo, e aí? Ô, Júnior, eu acho que todo mundo que ouve o Conversa, né, conhece minhas opiniões, eu sou muito crítico ao ministro Alexandre de Moraes. Não posso ser acusado de gostar do Alexandre de Moraes ou de defender ele sempre. Mas dessa vez ele acerta em determinar que o ex-presidente Jair Bolsonaro apresente uma explicação plausível nas próximas 48 horas. Porque essa explicação que a defesa dele apresentou ontem, de que ele precisava ter reuniões na embaixada, isso justifica ele passar 2 noites. Né? Eduardo, quando você vai ter uma reunião aqui em Belo Horizonte, lembrando que o presidente tem casa em Brasília. Ele mora em Brasília, né? Ele aluga uma casa por 12 mil reais em Brasília. Tem alguma coisa que justifique ele dormir 2 noites numa embaixada? Então, o ministro acertou, né? Vamos aguardar o que vai ser essa explicação, porque o que a defesa do ex-presidente falou ontem ficou parecendo uma desculpa esfarrapada. Né? Ah, ele foi para ter reuniões durante esses 2 dias. Essa explicação não colou. É preciso que o ex-presidente fale sobre o caso, dê explicações mais claras, porque ficou muito estranho. Ficou parecendo, né, que ele foi para a embaixada logo depois de convocar as manifestações do dia 25 de fevereiro. Ficou parecendo que ele estava temendo ser preso. E aí fugiu para uma embaixada para evitar que a Polícia Federal batesse na porta dele no dia seguinte. E aí, Travassos? O que você pode falar desse assunto? O Viktor Orbán, que é o líder de extrema-direita, amigo do Vladimir Putin, amigo do Bolsonaro. Mas é praticamente uma ditadura, né, gente? Para resumir sim, a prosa. Sim, eles têm um alinhamento ideológico. Né? Os dois se reuniram em fevereiro de 2022, lá em Budapeste. Brasil tem tratados de cooperação na área militar e comercial. Hungria comprou 2 aviões cargueiros da Embraer. Durante a gestão Bolsonaro, nós ouvimos, né, que o Lula era um ladrão e que o lugar dele era na prisão. Agora, na gestão Lula, nós estamos ouvindo que o Bolsonaro é um golpista e fujão. E vai ser assim. Então, assim, eu quero só entender, e aí me perdoem a minha inocência, porque eu não tenho conhecimento técnico, para saber o seguinte: isso é crime, o que ele fez? Está configurado como crime? Ou só o fato da narrativa de imaginar que o Bolsonaro ficou debaixo da cama lá na Hungria esperando o Alexandre de Moraes aparecer com a Polícia Federal para prender ele. Eu quero só saber se isso configura crime, o fato do Bolsonaro passar 2 dias dentro da embaixada, por mais que ele tenha fugido, lá, me escondi dentro da embaixada. Sim, mas isso é crime? Não, crime não é, William. Então tá bom, beleza. Eu tenho um ponto sobre isso aqui. Se o passaporte, Eduardo Costa, está apreendido, quer dizer que você precisa ficar à disposição da polícia. Concorda comigo ou não? Concordo. Se você vai para uma embaixada onde a Polícia Federal não pode atuar, ele está burlando a lei ou não? Ou eu estou com o pensamento errado? Pode ficar à vontade. Gente, a mulher de César não basta parecer que é honesta. Esquece aquilo que o Eduardo falou aqui há 10 dias. O Eduardo achava que o Bolsonaro não seria preso hora nenhuma, porque eles iam espichar mais a conta. O Bolsonaro, Júlio, ele faz tudo para complicar a própria vida. Ele ficou 4 anos do governo falando M e construindo a sua derrota. Ele xingava todo mundo. O Bolsonaro imitou uma pessoa morrendo de Covid. Eu não vou esquecer isso nunca. O Bolsonaro, senhoras e senhores, parece Adriano Imperador no futebol, Luana Piovani nas novelas. Ele, toda vez que você vê notícia, é confusão. Se você ama o Bolsonaro e está triste com o que eu estou falando, pensa comigo. Ele perde a eleição. Primeiro, ele reuniu embaixadores. Ele ficou 1 ano falando que era tudo falso, que se ele perdesse estava errado. Ele fez tudo para melar as eleições. Perdeu. Da mesma forma que ganharam antes. Perdeu. Mas a bancada que está em Brasília é majoritariamente a favor dele. Então as urnas
não tem culpa. Ele perde a eleição e faz vistas grossas a uma ocupação indevida e indecente dos quartéis. Na hora da posse, ele fugiu. A palavra é essa, gente. Ele fugiu para os Estados Unidos e ficou lá um tempão. Aí ele volta. Agora ele chama uma manifestação e foge para dentro da embaixada da Hungria. Não tem outra palavra. Ah, mas não é proibido ir lá. É, mas se fosse normal, o New York Times, lá nos Estados Unidos, o maior jornal do mundo, não ia estranhar. Meu Deus do céu. O cara arruma confusão todo dia. Então, se o Alexandre de Moraes, de quem eu também não sou fã, ouvidas as partes e o direito de defesa, resolve tomar uma atitude dizendo que o Bolsonaro quer fugir, eu vou brigar com o Alexandre de Moraes, Júnior? Entendi. Ô, Júnior, e esse caso, ele lembra um pouco o caso do ex-presidente de Honduras, Manuel Zelaya. Em 2009, ele estava numa briga interna dentro do país dele, ele era ex-presidente, ele foi para a embaixada de quem? Do Brasil, lá em Honduras. E ficou 4 meses na embaixada. Quem que mandou ele sair? O próprio governo brasileiro. Na época era então presidente Dilma Rousseff. Falou, não tem como ele ficar esse período todo, né? Ficar anos dentro de uma embaixada fugindo, refugiado. Eu não sei exatamente qual que era o plano do ex-presidente Bolsonaro. Acho que nessas 48 horas que ele tem esse prazo, é preciso que ele esclareça. Ele tinha algum plano ali? Ele poderia continuar ali? O plano dele era... Ele vai manter realmente que era só ter reuniões? Com quem são essas reuniões? Qual a importância das reuniões? Uma coisa é certa. O ex-presidente precisa explicar com muita transparência por que ele dormiu 2 dias na embaixada na cidade que ele tem uma casa. Fica a 10 quilômetros da casa dele. Eu posso fazer um questionamento a vocês? Vocês chegaram a pensar como é que o New York Times conseguiu essa imagem e o porquê da divulgação dela? E como foi feito isso? Qual o interesse que está por trás disso? Jornalista, só chutando. O New York Times conseguiu imagens do presidente, ex-presidente da República, dentro da embaixada, com essa narrativa que ele estava fugindo. É só pra gente entender como isso chegou. O New York Times não falou que ele está fugindo. Não, ele tá o quê? O autor dessa matéria ganhou 2 Pulitzer, né? Que é o maior prêmio jornalístico do mundo. Ele tá fazendo o quê ali? Agora você tá tirando o sofá da sala pra mulher não cair mais um pouco. Não tô, cara. Não tô tirando o sofá da sala. Eu só tô querendo dizer o seguinte. Você tem que bater palma pro autor da matéria do New York Times. Não, você não tá entendendo, gente. E ele conseguiu essa matéria porque uma fonte, né, dele, ou algum funcionário da própria embaixada, achou estranha uma movimentação... Buscou as câmeras e foi lá ver. Ele foi atrás do mapeamento. Eu só estou tentando despertar nos senhores a curiosidade de tentar entender a construção de tudo isso, da matéria, do vazamento dessa imagem e de relacionar isso ao golpe de 8 de janeiro. Então, assim, é claro, eu concordo com os senhores que a investigação precisa ser feita. Se nós temos golpistas, as pessoas precisam ser presas. Porém, eu vejo uma construção de narrativa, como eu vi na construção em cima da esquerda, gente. E é tudo muito... Está muito bem montado e apresentado para a gente. Mas isso não é narrativa. Está comprovado que aconteceu, não? Eu realmente não estou entendendo. Não, quer dizer... Está comprovado que ele esteve lá. Agora você está dizendo que ele foi para lá fugir. Não, então você não. Então quem está dizendo que ele foi... Ele foi fazer o que lá, então? Não, nós estamos aguardando. Isso que a gente quer saber. Morava na condomínio do Bolsonaro. Aí criaram a narrativa, ao Bolsonaro tem envolvimento na morte da Marielle. Ok, acharam a família Brazão agora e não provaram nada contra Bolsonaro. Eu não tô passando a mão em cabeça de Bolsonaro, não, gente. Entenda. Só que agora, a história é, Bolsonaro é golpista e se escondeu dentro da embaixada. Mas aí você tá pegando um outro caso totalmente diferente, que realmente tentaram envolver o Bolsonaro no assassinato da Marielle de forma errada, né? Parece que tá comprovado que ele não teve nada a ver. Agora, esse caso da embaixada é outro caso, é outra história. Gente, só pra ficar claro aqui, eu, pelo menos na minha modesta capacidade de entender as coisas, que eu não sou nenhum analista internacional, eu não disse... que o Bolsonaro estava lá para fugir da Polícia Federal. O que eu disse é que ele, ao dormir 2 noites lá, ele bota gasolina no fogo que arde contra ele. Comecei dizendo que ele, Luana Piovani, Dado Dalabella, tem umas pessoas que eles vivem... Chamam a confusão. Belo cantor. Eles chamam a confusão para eles o tempo todo. Posso virar de assunto ou não? Pode, mas eu vou contrariar. Isso vai render bastante. Deixa eu falar uma coisa aqui. Já está em cima da hora. Deixa eu falar uma coisa que é a favor do Bolsonaro. Eu quero tocar a música da Madonna ainda. Mas eu preciso falar uma coisa a favor do Bolsonaro. Você lembra que a Raquel Dodge, em 2019, um ano e meio depois, ela pediu
a federalização da investigação da Marielle. Né? Sim. E aí, a foi família barrado. Da Marielle, uhum. O Ministério Público do Rio, todo mundo foi contra ela, dizendo que, em sendo Bolsonaro o presidente, federalizando não ia apurar. Mal sabiam eles que, em que eles confiavam, que estava o perigo. Ponto pro Bolsonaro. O Edu, porque o primeiro, só né, destacando, que a primeira pessoa que eles foram ligar para né, pedir ajuda socorro. Da investigação foi exatamente o policial que hoje está sendo denunciado aí como mandante. Né? Deixa eu falar mais uma vez de Rio de Janeiro aqui, pode ser ou não? Mas fala coisa mas boa. Mas agora aí. Coisa não sei se vai ser tão boa assim não, porque pode dar confusão, né? A Madonna, cantora norte-americana, fará um show na praia de Copacabana, no Rio de Janeiro, que promete ser histórico pela expectativa de público. Pelo menos até agora tem uma expectativa de 1 milhão de fãs. O espetáculo será na noite do dia 4 de maio. A apresentação vai celebrar os 40 anos de carreira da artista e será gratuita ao público. O espetáculo terá um esquema de segurança reforçado por 3 mil policiais. É tipo esquema de segurança do Réveillon, né? Lá do Rio de Janeiro. Monitoramento de drone e muito mais. Prevejo confusão lá no Rio de Janeiro nesse dia. Domingo de sol, você tem arrastão? Imagina no show da Madonna, de graça, com anúncio antecipado. Vai dar problema, gente. Ô, William, vale já dar uma dica pra quem for, né? Deixa o celular no bolso, guardadinho, às vezes até, né? Não leva nada. Roubo em show, assim, é muito comum. Ou leva um celular velho, né? Mas se dá problema todo dia, toda hora, que mal tem botar a loura na praia de Copacabana com aquela energia dela. Só espero que ela não arruma outro namorado aqui. Você vai lá, Eduardo? Você vai lá no Copacabana? Por falta de preparo físico. Da outra vez ela arrumou um tal de Jesus, alguma coisa assim, arrumou, né? Deu confusão. Agora vai ser em frente ao Copacabana Palace, né? Então quem tem dinheiro vai conseguir curtir. Eu não vou por duas razões. A primeira é que eu não dou conta de pagar o Copacabana nesta ocasião. E outra, a gente até faz uma vaquinha. era o sonho da minha mulher. Era o sonho da minha mulher. Eu ia ver ela duas vezes. Devia duas vezes. Eu quis a terceira, eu falei, minha filha, eu tô pagando as duas, me ajuda aí. Aí mas em dias normais, já é um absurdo. Mas eu não dou conta de pagar o Copacabana e não tenho preparo físico para ficar lá embaixo. Não dá, né? Ponto final, então, no nosso Conversa de Redação, que teve os jornalistas Eduardo Costa, William Travassos e Marcelo da Fonseca. Lembrando sempre que o nosso Conversa de Redação fica salvo lá no YouTube. Se você perdeu alguma parte ou quer rever novamente, dá um pulinho lá no YouTube da Itatiaia.